O ano é 2020 aqui desse Renault Kwid e tá aqui a chave do seu próximo carro. Diga amém, amém. A gente vai levar para vocês um dos carros mais econômicos aqui do Brasil. Um veículo que não vai ocupar todo o espaço aí da sua garagem. Quer saber mais aqui a respeito do veículo? Então fica com a gente até o final do vídeo. Carro que tem pouco mais de 63 mil quilômetros rodados. Vamos analisar esse carro aqui junto comigo. Observem a frente aqui desse Renault. Observem a ótica. O carro está prontinho para você adquirir e fazer uma nova história. Os quatro pneus estão muito bons. Pneus da Continental. Vem com esse conjunto de calota que tá ok. Fumei na vidraçaria. Observem esses vincos aqui nas portas, essas entradas de porta. Aqui essa parte da frente. Compartilhe, gente, esse vídeo nas suas redes sociais. Compartilhe o máximo que você puder. E não esquece daquele likezão, pessoal. Ajuda a gente aí. Observe essa lateral esquerda do veículo. Dê uma olhada também nessa parte aqui do teto. Muito obrigado por vocês estarem aqui. Sua companhia é indispensável aqui pra gente. Renault Kwid 2020. Desembaçador de vidro. Olha esse vinco aqui, gente. Nessa parte aqui do teto do carro. E esse porta-malas, hein? São aproximadamente 280 litros a capacidade. Vai levar suas coisas aqui de boa, com certeza. Para aquela viagem do final de semana, feriadão, vai viajar com a família, cabem todas as suas coisas aí de boa. Observe aqui esse bloco aqui do estepe. Olha isso, gente. Tá numa ótima condição aqui o carro. Não é para menos, né? 2020, o ano. Completou o tanque com gasolina. Vai embora, vai andar muito. Um dos carros mais econômicos do Brasil. Isso mesmo. Encosto de cabeça para todos os ocupantes. Bancada vem com Isofix. Toda prontinha, sem arranhão, sem risco. O veículo está higienizado. Olha isso. Vamos para essa parte aqui da frente. Eu falei antes, pouco mais de 63 mil quilômetros rodado. Peço desde já desculpas, mas na verdade são 60.373 quilômetros rodado até a data do vídeo de hoje. Vidros elétricos nas duas portas da frente. Observem aqui essa coluna central aqui do carro. Dê uma olhada nessa bancada da frente. Ar-condicionado, vem com um somzinho ali bem bacana. Airbag frontal, freios, ABS, direção hidráulica. Fala para nós o que vocês estão achando. Deixa aqui embaixo nos comentários sua opinião. E tá aqui, gente, olha, o controle aqui dos vidros elétricos das duas portas da frente tá bem aqui, tá certo? Local bem inusitado. E esse pode ser seu. Vamos dar uma olhada aqui no motor aqui do carro. Pouco mais de 60 mil quilômetros rodados. 2020 é o ano. Carro econômico, motor 1.0. Bem baratinho para você manter um carro como esse, seguro, revisão. Olha isso aqui. Dê uma olhada aqui nesse bloco aqui do motor. Observem essa calafetação aqui do carro. Tá prontinho, gente. Prontinho, prontinho. É só você ligar para o homem, adquirir o carro e fazer uma nova história e ser feliz. E claro, pagando um pouco. E para ficar melhor, pedi para um amigo da partida aqui no motor, para vocês escutarem aqui junto comigo o ruído aqui do carro. Olha isso, bem calado, motor 3 cilindros. Fala aqui para nós o que estão achando. Já deixem aqui nos comentários sua opinião. Carro aqui do amigo Abadias. Tudo bom, seu Abadias? Tudo bem. Carro prontinho para quem quer fazer uma nova história, né? Pronto, Para aquela pronto. Pessoa exigente. Isso. O senhor está pedindo quanto no carro? Estou pedindo 39.500. 39.500. Isso. 2020. 2020. Mecânica, documentação. Tudo ok. Deixa contato. É 81-8938-8932. E ligar tem aquele chorinho ainda, né? Sim. Obrigadão, sucesso, bom negócio. Obrigado. Tá aqui, pessoal, o contato. É só você printar. Printou?
Pronto. Liga aí pro homem. Fala que assistiu aqui, que tem aquele chorinho. E não esquece daquele like. Tamo junto. Compartilha esse vídeo nas suas redes sociais. Vamos continuando com mais pesquisa. Então não sai daí. Utilitário mais vendido aqui no Brasil nos últimos anos, a Fiat Strada. E a gente vai levar para vocês essa daqui 2020. Tá com menos de 50 mil quilômetros rodado. Motor 1.4. Essa aqui é a Hard Working. Vai ficar perfeita aí na sua garagem. Tá querendo comprar uma? Chegou a sua grande oportunidade. Os quatro pneus estão muito bons. Dê uma olhada aqui nesses vincos aqui das portas, na lateral aqui do carro. Observem aqui essas caixas de roda. Essa pintura está impecável. Dê uma olhada aqui também nessa parte da frente aqui dessa Strada. Muito obrigado a cada um de vocês por estarem aqui. Continue com a gente, assista esse vídeo completo. Daqui a pouco a gente vai notar o contato do amigo. A gente vai conversar com ele. Vou convidar para ele vir aqui conversar com vocês para deixar outras informações. E aqui é o seguinte, você tem acesso direto com o dono do carro. A gente não é atravessador. Apenas torcemos para que você possa realizar o seu sonho. E a gente fica muito feliz em fazer parte da sua conquista. Está nos assistindo? Comenta de qual cidade vocês estão aqui nos acompanhando, de qual estado. Fala aqui para nós. Traseira está tudo ok. Capota marítima toda esticada. Olha isso aqui. Observe o espaço aqui dessa caçamba. Vão acomodar suas coisas, suas mercadorias, seus produtos aí de boa. Aquele carro que entra em qualquer rua. Não tem limites, pessoal. Não é à toa que é o utilitário mais vendido aqui no Brasil. É seu sonho em adquirir uma? Essa aqui vai caber certinho aí na sua garagem. Com certeza. Vamos avançando aqui um pouco mais. Observe aqui esse, podemos dizer, um mini Santo Antônio. Que legal. Deixa eu mostrar para vocês a real quilometragem. 48.927 quilômetros até a data do vídeo de hoje. Vidros elétricos nas portas. Bancada está tudo ok, impecável. Aqui nessa parte de trás ainda dá para você colocar algum objeto, mala, estepe, por exemplo. Prontinha, prontinha. Direção hidráulica, freios ABS, airbag frontal, vem com som ambiente, o ar está gelando, porta-copo duplo, tem saída de energia logo ali. Observe essa parte central aqui da Strada. Fala aqui para nós o que vocês estão achando. Já deixa aqui embaixo nos comentários a sua opinião. Pode ser sua. Vamos dar uma conferida aqui nesse motor. Menos de 49 mil quilômetros rodado. 2020 é o ano. Motor 1.4. Olha o estado de conservação, pessoal. Olha isso. Olha para isso, pessoal. Conta aqui para nós. Vem com a ótima bateria. Confiram cada detalhe. Qualquer dúvida é só você pausar. O amigo vai dar partida aqui no motor para a gente escutar junto o ruído aqui do motor. Como é firme, pessoal. É calado. Para você que é exigente, com certeza uma boa opção. Vamos conversar aqui com o proprietário da Strada. Bom dia, meu amigo. Qual o nome do senhor? Adriano. Adriano? Muito bem, seu Adriano. Está com essa Strada 2020. Mecânica, documentação, como é que estão? Tudo ok. Só para transferir. Que legal. Só falta agora um próximo dono, né? Só. Tenho certeza que é a dúvida de muitos que estão aqui nos assistindo. E o preço da Strada? 61. 61 mil reais. Troca, você aceita? Não, só venda. Deixe contato? 93984122. Esse também é um WhatsApp? É o mesmo. DDD? 81. Aí quem ligar vai falar com? Adriano. Tem aquele chorinho ainda, né, Adriano? Tem. Dá pra... Obrigadão, sucesso. Gostaram? Liga aí para o Adriano, fala que assistiu aqui. Não esquece de dar aquele like, compartilha esse vídeo aí nas suas redes sociais. Tamo junto. Vamos nessa para mais pesquisa. Tá arrumada a Strada? Pode ser sua. O ano é 2015 desse Palio Celebration. Que legal, veículo todo completinho, aquele carro básico
que dá vontade de levar para casa. Você que tem aquele dinheiro suado, está com pouca grana, quer comprar seu primeiro veículo, eis uma boa opção para você. É bem barato você manter um carro como esse. Custo de revisão, manutenção, IPVA. Completou o tanque com gasolina nesse carro, você vai andar muito. Além disso, os quatro pneus estão muito bons. Não vem com jogo de rodas, vem com calota. Observem essa lateral esquerda aqui do veículo. Observem todos os detalhes. Frente aqui do carro, a ótica. Obrigado mais uma vez por vocês estarem aqui. Sempre serei grato a cada um por estarem aqui nos acompanhando. Agora eu quero saber se você já é inscrito aqui no nosso canal. Se não é inscrito, então te convido agora para se inscrever aqui no canal GD Filmes e Fotos. Ative o sininho para receber todas as notificações de vídeos como esse. E não esquece, pessoal, deixem seu like. Combinado? Vamos avançando aqui um pouco mais. Dê uma observada nessa parte aqui do teto do veículo. Olha isso aqui, tá com um preto bem bonito, aquela cor agradável. Vamos mostrar para vocês aqui essa traseira do carro. Observem a lanterna aqui do veículo. Desembaçador de vidro. Olha isso aqui, motor 1.0. São aproximadamente 280 litros a capacidade aqui do porta-malas do carro. Observem aqui esse bloco do step. Que legal. Fala para nós o que vocês estão achando. Deixem aqui embaixo nos comentários a sua opinião. Continue com a gente, assista esse vídeo completo. Pessoal, o carro que você quer ver a gente não mostrar nesse vídeo, não se preocupa. Assim que terminar esse vídeo, corre, assiste outros vídeos aqui no canal. A gente tem uma playlist aqui embaixo que tem muita opção de carro. Então, se fosse você, não perderia tempo. Assim que terminar de assistir esse vídeo, corre, vai lá e assiste, tá certo? A bancada aqui tá toda inteirinha, soalho tá ok. Possui encosto de cabeça para 4 ocupantes no total. Que legal, gente. Bem baratinho mesmo manter um carro assim como esse. E é importante você sempre ficar atento para quando você adquirir um veículo, comprar um carro certinho, né, gente? Aqui está marcando 164.734 km até a data do vídeo de hoje. Vidros elétricos nas portas. O carro vem com direção hidráulica. Tem som ambiente, ar-condicionado, tudo funciona. Freios ABS e também para sua segurança vem com airbag frontal. Bancada da frente está tudo ok, impecável. Agora vamos dar uma olhada aqui no motor do veículo. Olha isso aqui, motor Fire 1.0. Para que pressa, né, gente? Você que quer viajar, quer passear com a família, um carro 1.0 vai trazer economia e você vai estar de boa. O amigo vai dar partida aqui no motor para a gente escutar ele funcionando. Olha, que legal. Prontinho, prontinho. Fala aqui pra gente o que vocês estão achando. Deixem aqui embaixo nos comentários a sua opinião, pessoal. Conta aqui pra nós. Que legal. Carro é aqui do Eduardo. Tudo bom, Eduardo? Olha aí, chegando com esse Palio 2015. Mecânica, documentação. Mecânica, documentação, tudo. 3 meses de garantia. Aceita outro carro como troca. A gente faz de financiamento, pega cartão. Troca em outro carro, pega uma moto, troca. A gente sempre facilita o que puder. Coisa boa. E o preço? 35. 35 mil. É. Troca? Troca também. Deixa o contato? 8936-2961. DDD81. Ligando. E WhatsApp. Tem aquele chorinho quando ligar, tem, né? Tem, a gente tem uma choradinha. Um pouquinho, mas tem. Valeu, tudo de bom. Gostaram? Liga aí para Eduardo. Fala que assistiu aqui. Aquele chorinho, já sabe, tem que chorar mesmo. Além desse, Eduardo tem outras opções de veículos. Então, fica interessado em algum, liga para ele a respeito de disponibilidade. Tamo junto, vamos nessa para mais pesquisa, não sai daí. 2013 é o ano, esse aqui é o Blue Motion. A gente vai levar para vocês esse Volkswagen Fox, motor 1.0. Tá querendo comprar um hatch? Eis uma boa opção, carro todo completo, está com a quilometragem bastante interessante. É importante, pessoal, vocês observarem sempre a quilometragem do carro, mas isso aí não é tudo. A gente tem que observar todo o contexto de cada carro e, inclusive,
a quilometragem, tá certo? Para ver se bate tudo certinho. Os quatro pneus estão muito bons, vem com esse conjunto de calota que tá ok. Retrovisores possuem repetidores de seta. Tá com preto bastante bonito, olha, impecável essa pintura. Dê uma olhada aqui na frente aqui do carro, observem a ótica aqui desse Fox. Fala aqui para nós o que vocês estão achando, já deixa aqui embaixo nos comentários a sua opinião. Dê uma olhada aqui nessas entradas de porta, nesse vinco aqui do carro. Coisa boa ter vocês aqui junto com a gente. Fala aqui para nós o que vocês estão achando do vídeo de hoje, das opções e os preços aqui dos carros. O que vocês acham? Infelizmente, pessoal, aquele carro arrumado com qualidade, a gente vai ter sempre que pagar um pouco mais, não é verdade? Você que está com sua grana, não se apresse. Não se apresse. No tempo certo, você vai estar com seu carro aí sossegado, de boa. Desembaçador de vidro, vem com aerofólio. Observem essa parte aqui do teto do carro. Olha isso, gente. São aproximadamente 290 litros a capacidade. Dê uma olhada aqui nessas dobradiças aqui da tampa do porta-malas. Confiram cada detalhe. Qualquer dúvida é só você pausar. Chegando a oportunidade de você conferir pessoalmente o carro, observem com cautela, sem pressa. Dê uma olhada aqui nesse bloco aqui do step. Vem com essa rede aqui para você colocar algum objeto pequeno para ficar solto. Auxílio de iluminação. E eu costumo sempre falar, pessoal, não tem tanta experiência, leva um amigo seu quando você for olhar um carro. E para ter mais certeza do que você está levando para casa, se você está com alguma dúvida, não ousem em fazer uma vistoria cautelar. Isso mesmo, é bem barato. Aqui na região fica em torno de R$ 250. O pessoal vai fazer aquela vistoria completa aí no carro e você vai ter a certeza do que está levando para casa, não é isso? Porque é complicado, às vezes a gente observa o carro e muitas vezes a gente acaba esquecendo de observar algum detalhe e até mesmo o proprietário acaba esquecendo de passar alguma informação. E quando a gente chega em casa, tem uma surpresa. Observe aqui a bancada traseira do carro, vidros elétricos nas portas. Prontinho, prontinho aqui o carro. Aqui tem as boas-vindas da Blue Motion, aqui nessa soleira. Dê uma olhada na coluna central aqui do veículo. A bancada da frente está ok. Direção hidráulica, ar-condicionado, som ambiente. Ali tem saída de energia, porta-copo duplo. Que legal, observem aqui essas pedaleiras aqui do carro, a manopla aqui do veículo, observem o volante. Aqui na porta lateral do motorista tem esses comandos, entre eles o vidro do retrovisor que é elétrico, porta-objeto, porta-garrafa e esse pode ser seu. Carro com aproximadamente 77 mil quilômetros rodado, motor 1.6, vamos dar uma olhada aqui nesse motor. Carro é aqui do amigo Zé Queiroz. Olha isso, gente. Confiram os detalhes. Qualquer dúvida, você já sabe, é só pausar aqui o vídeo. Confiram, tirem suas próprias conclusões. Deixem aqui nos comentários a sua opinião. Fala aqui pra gente. Para ficar ainda melhor, pedi pro Zé Queiroz dar partida aqui no motor. Vamos observar como ele se comporta. Olha isso, tocou, pegou, coisa boa. Vamos falar aqui com ele, é o Zé Queiroz. Tudo bom, Zé? Mecânica do carro, documentação, como é que tá? Tudo no meu nome, todo revisado, pronto para transferir. E o preço para hoje? 37 mil. Troca, aceita? Sim. Deixa o contato? DDD é 819-9847-3506. Isso também é Zap, né? É Zap também. Que ligar até a Crechourinho ainda, né, Zé? Com certeza. Cai um pouquinho ainda, né? Estamos aqui para isso. Zé, me tira uma dúvida. Você oferece alguma garantia no carro? Oi? Você oferece alguma garantia no carro? Sim, ofereço. Completa, parcial? Motor e câmbio. Quanto tempo? 3 meses. 3 meses? Sim. Agora me tira uma dúvida. Foi até uma pergunta aqui de um inscrito nosso aqui do canal. Digamos que eu moro em outro estado, venho aqui para Caruaru no domingo comprar um carro. Dá para resolver tudo no dia de hoje? Dá para fazer transferência?
Não, não tem condições não, só na segunda-feira. Yeah. Mesmo estando com a carteira digital? A carteira digital não consegue. Se tiver a carteira digital? Sim. Se não tiver, só amanhã? Hoje tem que ter a carteira digital. Tanto comprador como vendedor? Exatamente. Tá certo. Valeu, tudo de bom, sucesso. Gostaram? Liga aí para o Zé Queiroz. Você de outro estado, tá com a sua carteira digital? Leva o seu carro na hora, prontinho, prontinho, vai viajar de boa. Compartilhe esse vídeo nas suas redes sociais. Vamos continuando com mais pesquisa. Não sai daí. Siena 2014 1.0. Tá com azul, bonitão. Veículo completo. Carro que tem um porta-malas grandão. A gente já mostrou ele aqui antes, mas hoje está com um precinho diferenciado. Vidraçaria escurecida. Dê uma olhada aqui na lateral aqui do carro. Observem aqui os detalhes. Todo hipnosado. Vem com calota. Observe aqui a traseira aqui do carro. Conta também com sensor de estacionamento. Que legal! Tá querendo comprar um? Então aproveita, se liga nesse que estamos levando para vocês. Dê uma observada também nessa parte aqui do teto do carro. Deixa eu mostrar para vocês aqui o interior do carro. Prontinho, prontinho para você. Encosto de cabeça para todos os ocupantes. O carro está higienizado, direção hidráulica, freios ABS, airbag frontal, 134.744 km rodado até a data do vídeo de hoje. Som ambiente, que legal. E claro, pode ser seu. Vamos dar uma olhada aqui no motor, olha isso. Lembrando que é 1.0, motor Fire, fácil, fácil de você manter um carro como esse em dia. As revisões é bem baixa também. Olha isso, tocou, pegou. Carro é aqui do amigo, vamos conversar aqui com ele. Bom dia. Bom dia, meu amigo. É o Marcelo? Isso. Mecânica, documentação? Tudo ok, tudo pronto para transferir. E o preço do carro? R$37.500 a pedida. Ainda tem um chorinho ainda para ligar, com né? Com certeza. Deixa contato? É o 819-9724-1765. Falar com o Marcelo. Isso também é zap também, né? Exato, é o WhatsApp também. Valeu, brigadão. Bom negócio. Vamos dar uma olhada aqui no porta-malas. O amigo foi gentil, abriu aqui. A gente não pode deixar de fazer esse registro. Olha isso, são aproximadamente 500 litros a capacidade. É muito espaço mesmo. Gostaram? Então não perde tempo, liga aí pro amigo. Fala que assistiu aqui, já sabe, tem desconto. Curtiu? Compartilha esse vídeo nas suas redes sociais. Vamos continuando com mais pesquisa. Grande Siena 2021, motor 1.4, sedã com menos de 70 mil quilômetros rodado. É um que você precisa? Claro que a gente leva para vocês aí, na palma da mão. Você pode observar esse carro aí por completo no conforto da sua casa. Dê uma olhada na lateral esquerda aqui do veículo. Os quatro pneus estão em um ótimo estado. Vem com calota. Tem essa vidraçaria escurecida. Esse fumê. Observe essas entradas de porta. Esse vinco aqui do veículo. Olha essa frente aqui desse grande Siena. Faróis de neblina. A ótica está tudo ok. Prontinho, prontinho. 2021. Não é para menos, né, pessoal? Podemos dizer o carro com 3 anos de uso. Observe mais aqui dessa lateral direita. Essa parte aqui do teto do veículo. O carro é aqui do cidadão. Daqui a pouco a gente vai conversar com ele para saber de mais informações. 1.4 a potência aqui do motor. Veículo equilibrado, porta-malas com um ótimo espaço. Interior aconchegante. Aquele carro que vai lhe levar e proporcionar muitas alegrias para você. Sensor de estacionamento, engate para reboque. Vamos olhar aqui esse porta-malas. Olha, é bem suave aqui a subida. São aproximadamente 500 litros a capacidade. Vai acomodar suas coisas aqui de boa. Vai muita coisa mesmo. Para aquela viagem longa, vai passar dias fora de casa ou semanas, suas coisas vão aqui sossegado. Ignore aqui essa sujeira. Olha isso, gente. Prontinho, prontinho. Que legal. Vamos avançando aqui um pouco mais. Olha isso. Que pena que aqui atrás não vem com vidros elétricos.
dá para entender, pessoal, um carro 2021. Que legal, ainda tá com aquele cheiro de carro novo. Aqui na bancada vem com Isofix, encosto de cabeça para todos os ocupantes. Tá impecável aqui o estofamento. Soalho tá ok. Olha isso. Um ótimo espaço aqui interno. Carro alto, não vai estar raspando aí em qualquer quebra-mola. Aqui na porta lateral do motorista tem esses comandos dos vidros elétricos. Apenas isso. Olha isso aqui, gente. Vem com som ambiente e ar-condicionado. Para sua segurança, vem com direção hidráulica, Airbag frontal, freios ABS. Dê uma olhada aqui nessa parte da bancada. Essa parte aqui central aqui do veículo. Observem aqui manopla do carro. Dê uma olhada também aqui nessas pedaleiras aqui do veículo. Fala para nós que estão achando. Não esquece do like. Vamos dar uma olhada aqui nesse motor. Olha isso aqui, gente. 1.4. É zero, mas novinho, cheirando a novo. Olha isso. Conta aqui para nós o que vocês estão achando. Deixem aqui embaixo nos comentários a sua opinião. Conta para nós, pessoal. Para ficar ainda melhor, pedir para o amigo da partida aqui no motor. Vamos escutar o carro funcionando. Muito bem. Tocou, pegou. Estão curtindo? Já deixa seu like. E esse carro aqui do amigo Bom Dia? Qual é o nome do senhor? José Luiz de França. Aí, José Luiz de França está com esse Grand Siena 2021. Carro em estado de loja, podemos dizer, né, amigo? Exatamente. Mecânica, documentação? Tudo ok. E o preço do carro? É, 56. Olha aí, gente, 56 mil reais. Troca, o senhor aceita? Aceito. Deixe contato para mais informação. 9983-4037. Esse também é zap? Não. É só ligação, né? Que ligar até aquele chorinho ainda, né, amigo? Exato. Sucesso, bom negócio. Gostaram? Abraça essa oportunidade e fala que assistiu aqui quando você for ligar. Não esquece de deixar seu joinha. Tamo junto para mais pesquisa. Olha o que nós vamos levar para vocês, gente. Um excelente SUV da Hyundai Creta 2018 2.0. Esse aqui é a versão Sport. Tá bonito. Olha isso aqui. Aquele conforto que você almeja, que você quer para sua família. Esse é uma boa opção. Carro que tem uma pegada diferenciada. Dê uma olhada aqui nessa vidraçaria. Vem com esse fumê. Retrovisores possuem repetidores de setas. Todo empinosado. Olha esse jogo de rosas que tá muito bonito. Que legal, os quatro pneus estão em um ótimo estado. Observe essa linha de cintura aqui do carro. Muito bem, olha essa frente aqui, gente. Aqui desse Creta. Faróis full LED, faróis de neblina. Que legal. Obrigado por sua companhia. Todos os dias estamos aqui no YouTube para levar pesquisa de carros usados para vocês. Sua presença aqui é dispensável aqui para nós. Observe aqui toda essa lateral, dê uma olhada também nessa parte aqui do teto aqui do veículo. E detalhe, pessoal, que a antena aqui do carro era tipo babatana. Aerofólio, desembaçador de vidro, ponteira do cano de escape, ela é dupla, sensor de estacionamento, câmara de ré, aquela parte ali do para-choque, ela é preto brilhante. Olha isso aqui, gente, como tá bonito. Ignora aqui essa sujeira do carro, o amigo acabou de chegar bem aqui. Olha isso aqui, um ótimo espaço no porta-malas. São um pouco mais de 300 litros a capacidade. O carro está conservado. Dê uma olhada aqui nessas dobradiças aqui do veículo. Aqui dessa tampa do porta-malas. Muito bem. Deixa eu levantar aqui para vocês conferirem aqui essa parte do bloco do step. Que legal, ainda sobra um pouco mais de espaço. Que legal, gente. Que legal. Vamos dar uma olhada aqui no interior do veículo. Olha que espaço, gente. Que espaço. Dá para todos aqui atrás viajarem de boa.
a frente aqui do seu próximo carro. Olha que visão favorecida, hein? Aqui atrás também tem saída de ar-condicionado que você pode direcionar. Forração aqui da bancada, ela é mista, uma parte em tecido e outra parte em couro. Encosto de cabeça para todos os ocupantes, vem com Isofix. Vidros elétricos nas portas, olha essa parte aqui do teto aqui do carro. Apoio aqui nas portas é em couro, bem macio, porta-objetos. Com certeza pode ser uma boa proposta de negócio para você. Dê uma olhada aqui nessa soleira, coluna central, observem por esse ângulo. Aqui na porta lateral do motorista tem esses comandos, entre eles o vidro do retrovisor, tem trava, alarme, carro todo completo. Olha isso aqui, gente. Volante elétrico, um volante multifuncional, também tem ajuste. Que legal. O carro vem com alguns airbags, multimídia, ar-condicionado digital, ali tem saída 12 volts, USB. Carro automático, apoio de braço central, porta-copo duplo. Dê uma olhada aqui nessa manopla. Observem também essas pedaleiras aqui do carro. Fala aqui para nós o que vocês estão achando. Já deixa aqui nos comentários a sua opinião. Olha isso aqui, pessoal. Todas as revisões foram feitas na própria concessionária. O amigo acendeu aqui um painel para a gente dar uma conferida. Observem aqui esse quadro de instrumentos. Até a data desse vídeo está marcando 152.485 quilômetros rodados. Que legal! Vamos dar uma conferida aqui nesse motor. Lembrando, pessoal, que é 2.0. É potente, disposto. Oferece uma excelente retomada de velocidade aí nas estradas. Que legal! Esse é o sonho de consumo, adquirir um Creta. Chegou a sua oportunidade. Para ficar ainda melhor, pedi para o amigo da partida aqui no veículo para a gente escutar. Mas como é calado, gente. Como é calado. Agora, GD, e o preço? Eu também estou curioso em saber de quanto é a pedida aqui do carro. O veículo é aqui do cidadão. Vamos falar aqui com ele. Bom dia, meu amigo. Bom dia. Qual é o nome do senhor? Júnior. O Júnior está com esse Creta 2018. Revisões todas na... Toda na autorizada, 15 revisões, tudo certo na autorizada. Manual, chave reserva, tudo carimbado, tudo certinho. Olha, carro tem. Nunca foi pintado, nunca foi batido. 4 pneus zero. É isto. Só falta agora completar o tanque e transferir para o próximo proprietário. Exatamente. E o preço do carro? 81. 81 mil. Troca, você aceita? Depende do veículo. E é, né? Tá certo. Para mais informações, deixe contato. 8194-8563. Esse também é o WhatsApp, né? Isso. E ligar tem aquele chorinho ainda, né, amigo? Tem. Sucesso, bom negócio. Obrigado. Gostaram? Liga aí para o amigo para saber de mais informações. Não esquece de deixar aquele like. Tamo junto. Compartilha esse vídeo nas suas redes sociais. Vamos continuando com mais pesquisa, então não sai daí. Feira de carros usados em Caruaru. Tem que ter a fera aqui do Benilson. Um domingo abençoado, dia dos pais. Tudo de bom. Vamos começar com essa linda oferta. Gol Trend 2009, 4 pneus zero, a trava, alarme, som, sensor de ré, constante. 2009, pessoal, aqui esse Gol, motor. Motor 1000. Motor 1.0, completinho, 2009. E o preço do Gol? Carro de 23, eu faço 21. Olha aí, gente. 21 mil reais, tá certo? 21 mil reais aqui o Gol. Lembrando que o valor ainda é negociável. Esse aqui, Renault Clio. Renault Clio 2016. 2016, bem novinho. Completo o carro? Completíssimo. Tem Olha trava, aí, direção, tal, 4 pneus zero. 2016, carro completo, 1.0. Econômico. 31 mil reais, esse Renault Clio 2016. Observem aqui essa frente dos veículos. Fala aqui para nós o que vocês estão achando. Quer um carrinho mais barato? A gente leva para vocês esse Gol. Qual o ano do Gol? 97, 97 matriculado. Olha aí, Gol 97 1.0. Ele tem som, tem trava e black light. Pronto, prontinho. Não bate nada, não tem vazamento. E o preço dele? Eu faço nele
carro de 12 mil, eu faço 10.500. 10.500 reais. Tá aqui o contato do Benilson. É só você printar, tá bom? 10.500 reais. Ainda tem aquele chorinho. Essa é a Space Fox. Space Fox 2007. Ano e modelo, 1.6, 8 válvulas, 4 pneus zero, jogo de roda, o carro, uma boneca. Carro completo, 1.6, 8 válvulas, jogo de rodas, toda empinosada. Repete mais uma vez o ano dela, Benilson. 2007. E o preço dela? Eu faço nela 22.900, 22.900, tá aí o carro. 22.900, pessoal. Banco do couro, retrovisor elétrico, completíssimo, completíssimo. Observem aqui o estado. Que legal, hein? E pra gente finalizar, essa Paraty. Qual ano da Paraty? Fala de ano e modelo, 2010. Direção hidráulica, ar-condicionado, som, jogo de roda 4.0. Paraty de 26 mil, 20 da cima, eu faço nela 22.900. 22 bancos, tudo novinho, ó. 22.900, pessoal. 22.900, os banquinhos aí, todos novinhos. O que vocês acham? Mais uma vez, tá aqui o contato do Benilson. É só você printar. Printou? Tamo junto. Feliz Dia dos Pais. Tudo de bom. Gostaram? Liga aí para o Benilson. Tem aquele chorinho ainda. Tem muita opção de carros aqui no verão. Aquele carro que vai caber certinho aí na sua garagem. Perfeito para você. Você encontra aqui com a gente. O ano do carro é 2011, motor 1.4 LTZ. Nós estamos falando aqui desse Agile. Carro todo completo. Veículo aqui do amigo Eduardo. Chegou a oportunidade de você estar com o Agile aí na sua casa. Aquele carro que oferece uma ótima retomada de velocidade, principalmente nas longas viagens. Observe essa linha de cintura aqui do carro. Está com a pintura bem interessante. Carro está conservado. Jogo de roda todo empinosado, muito bem. Observe a frente aqui desse Agile, tem esse arco aqui reencromado, tá interessante. Tá querendo adquirir um? A gente leva para vocês esse aqui. Carro todo completo, direção hidráulica, ar condicionado. Observe essa parte aqui do teto aqui do veículo, vem com limpador traseiro, sensor de estacionamento aqui atrás. Que legal, gente. Observe essas entradas de porta, esse vinco aqui do veículo. Fala para nós o que vocês estão achando aqui do veículo. Fala aqui para nós o que vocês estão achando aqui do carro. Vamos dar uma olhada aqui nesse porta-malas. 2011 é o ano. Muito obrigado por vocês estarem aqui com a gente. Aqui você tem contato direto com o dono do carro. O veículo aqui do Eduardo, daqui a pouco ele vai vir aqui e vai reforçar mais uma vez o contato dele. Você ficar interessado, vai notar o número dele e vai falar diretamente com ele, tá certo? E falando que assistiu aqui, tem aquele chorinho. Observem essas linhas aqui do veículo. Deixa eu abrir aqui para vocês observarem aqui o interior do carro. Encosto de cabeça para 4 ocupantes no total. Tem um espaço bem interessante. Dê uma olhada aqui nesse interior. Que legal! Se não deixou seu joinha, então aproveita, garante seu like agora. O veículo está com pouco mais de 163 mil quilômetros rodado até a data desse vídeo. Vidros elétricos nas portas, direção hidráulica. O ar está gerando, vem com um som ali bem bacana para você estar viajando, escutando música. E claro, pode ser seu. Vamos dar uma olhada aqui nesse motor. O amigo vai levantar aqui para a gente observar aqui como está a situação. 1.4, tá certo? Para ficar ainda melhor, o Eduardo vai dar partida aqui no motor para vocês escutarem aqui junto com a gente. O carro funcionando, motor flex, olha isso, 1.4. Tocou, pegou. Muito bem. Fala aqui para nós o que vocês estão achando. Deixem sua opinião. Que legal. Vamos falar aqui com o amigo.
Tudo bom, Eduardo? Bom. Olha aí. Agile 2000 e? 2011.4, ele é o LTZ. Mecânica, documentação. Documentação, tudo certo. E o preço do carro? 29. 29 mil reais. Troca, aceita? Troca também, tem aquela mesma chora. Pega carta de crédito, financiamento, pega outro carro com troca, pega uma moto também. Eduardo, dá para facilitar, né? Faz negócio. Deixa contato? 89-36-2961-DDD-81. O mesmo número, tanto WhatsApp como ligação, um número só. Sucesso, bom negócio. Tá aí, gente, gostaram? Liga aí para o Eduardo para saber de mais informações. Isso aqui pode ser seu. Compartilhe esse vídeo, vamos com mais pesquisa.